Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer mais um vídeo, né? Hoje já é outro dia, gente. Hoje já tá de manhã, né? Porque no dia... Ontem, no caso... Nossa Senhora. Gente, peraí. Ui! Olha como está o céu. Meu pai que só. Então vamos voltar, né? Para cá, gente. Olha, gente. Mari, eu não tenho culpa que eu tive que tirar. Porque olha isso, já tava começando a descolar já. Porque tava muito pesado, então eu tive que tirar, tá bom? Me desculpe. Mas, mesmo assim, ali eu não tirei. Mas enfim, gente. Não vai ser hoje, porque eu acho que não vai dar tempo. Mas eu vou pegar um dia, né, um vídeo pra poder mostrar essa sacola de fidget toys. Bom, vou colocar aqui já, porque depois que eu postar esse vídeo eu já vou postar o outro. Tchau, gente. Parte 2. Tchau.